agradecer a generosidade da presença de vocês, transformando o Rio de Janeiro na capital do mundo. Estive na primeira reunião de líderes do G20 convocada em Washington no contexto da crise financeira de 2008. 16 anos depois, constato com tristeza que o mundo está pior. Colocamos como objetivo central da presidência brasileira no G20 o lançamento de uma aliança global contra a fome e a pobreza. Este será o nosso maior legado. O Brasil sabe que é possível. A aliança nasce no G20, mas seu destino é global. Que esta cúpula seja marcada pela coragem de agir. Por isso, quero declarar oficialmente lançada a Aliança Global contra a Fome e a Pobreza. São 82 países até agora que já formalizaram a participação, a adesão à Aliança Global contra a Fome e a Pobreza. Em torno desta mesa estão os líderes das maiores economias e blocos regionais do planeta. Não há ninguém em melhor posição do que nós para mudar o curso da humanidade. Este ano, a reforma da governança global entrou em definitivo na agenda do G20. A omissão do Conselho de Segurança tem sido ela própria uma ameaça à paz e à segurança internacional. Sanções unilaterais produzem sofrimento e atingem os mais vulneráveis. É urgente rever regras e políticas financeiras que afetam desproporcionalmente os países em desenvolvimento. Uma taxação de 2% sobre o patrimônio de indivíduos super ricos poderia gerar recursos da ordem de US$ 250 bilhões por ano para serem investidos no enfrentamento dos desafios sociais e ambientais do nosso tempo. Não há mais tempo a perder. O G20 é responsável por 80% das emissões de gases de efeito estufa. Por reconhecer o papel crucial do G20, a presidência brasileira lançou a força-tarefa para a mobilização global contra a mudança do clima. Aos membros desenvolvidos do G20, proponho que antecipe suas metas de neutralidade climática de 2050 para 2040 ou até 2045. Sem assumir suas responsabilidades históricas, as nações ricas não terão credibilidade para exigir a ambição dos demais. Esse esforço será inócuo se a comunidade internacional não se unir para fazer sua parte. Mesmo que não derrubemos mais nenhuma árvore, a Amazônia continuará ameaçada se o resto do mundo não cumprir a missão de conter o aquecimento global. Na luta pela sobrevivência, não há espaço para o negacionismo e a desinformação. O Brasil seguirá trabalhando com a Unesco na iniciativa, com a ONU e com a Unesco, na iniciativa global pela integridade das informações sobre a mudança do clima. A COP30 será a nossa última chance de evitar uma ruptura irreversível no sistema climático.
conto com todos para fazer de Belém a COP da virada. Precisamos de uma governança climática mais forte. Depois da presidência sul-africana, todos os países do G20 terão exercido pelo menos uma vez a liderança do grupo. Será um momento propício para avaliar o papel que desempenhamos até agora e como devemos atuar daqui em diante. Temos a responsabilidade de fazer melhor. É com essa esperança que passa o martelo da presidência do G20 para o presidente Ramaphosa. Esta não é uma transmissão de presidência comum. É a expressão concreta dos vínculos históricos, econômicos, sociais e culturais que unem América Latina e África.